Olá, eu sou o Dr. Zé Leonardo, médico especialista em cirurgia do joelho, e hoje nós vamos falar sobre um assunto super interessante: por que alguns pacientes desenvolvem artrose e outros não? Por que tem pacientes que às vezes têm a mesma faixa etária, por exemplo, 60, 65 anos, 70 anos, e alguns têm artrose e outros não têm? Por que isso acontece? Então, esse é o tema do vídeo de hoje. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva no nosso canal, deixe um like no vídeo, se gostar do vídeo, e vamos até o tema do vídeo. Então, pessoal, por que que isso acontece? Alguns pacientes desenvolvem artrose, o desgaste da articulação, e outros pacientes não desenvolvem. Isso acontece por vários motivos, não é uma explicação única. A gente não consegue definir isso, explicar isso, por causa de um motivo único. Então, o componente genético, ele está associado. Então, existem pacientes e pessoas que têm uma maior predisposição familiar a desenvolver artrose. Aqueles pacientes que os tios, os avós, os bisavós, todos tiveram a perna arqueada, todos tiveram artrose com a idade futura, tá? Mas isso é muito influenciado também pelo meio que o paciente vive e como esse meio moldou a vida desse paciente ao longo da vida, tá? Então vamos dar algum exemplo aqui. Um paciente que vive numa família que a toda a família é mais obesa. Se tem uma alimentação não muito adequada, se alimenta muito de massas, de doces, de gorduras. Esse paciente acaba ficando com sobrepeso ou com obesidade. Esses pacientes têm uma disposição maior, uma predisposição maior a desenvolver artrose ao longo dos anos. Por quê? A nossa articulação, como qualquer coisa na vida, ela vai gastando. É normal as nossas articulações gastarem com o passar dos anos, porque qualquer coisa desgasta com o passar dos anos, né? O nosso corpo, ele tenta recuperar, regenerar, mas à medida que a gente vai ficando mais velho, é mais difícil a gente regenerar totalmente e recuperar totalmente. Então, esses pacientes que deixam uma sobrecarga de peso maior sobre a articulação, eles têm uma maior chance de desenvolver artrose. Então, a obesidade, ela é um fator primordial ali no desenvolvimento da artrose no futuro. Não é um fator exclusivo. Tipo, se você tem obesidade, você vai ter artrose no futuro, com certeza, tá? Mas ela aumenta muito a chance de você desenvolver. Então, ponto 1, vamos, ponto 1, genética. Ponto 2, obesidade. Vamos tomar cuidado aí com o nosso excesso de peso. Existe uma regrinha simples, que é o IMC, que a gente faz uma conta na qual a gente avalia quanto que está o nosso índice de massa corporal, e com isso a gente sabe se a gente está obeso ou não. Uma outra medida que está sendo muito levada em consideração no estudo da obesidade é a medida da circunferência abdominal. Isso também está correlacionado com doenças, até mesmo artrose e até mesmo doenças sistêmicas, tá? Então, quanto menor tiver a nossa cintura abdominal, que é aferida com uma fita métrica ao nível do umbigo, a gente consegue ter uma saúde melhor, uma melhor qualidade de vida, tá certo? Então, vamos para outro ponto também super importante. Por que que a obesidade também gera a artrose ou desgaste? A obesidade, ela deixa o nosso corpo inflamado cronicamente, tá? A gordura inflama o nosso corpo. E isso libera alguns fatores de inflamação pela nossa circulação sanguínea e também nas articulações. Então, é muito comum que pacientes idosos tenham artrose nos dedos também. E o que que tem a ver, né? O dedo não é uma articulação de carga. A gente não fica colocando carga sobre as articulações dos dedos das mãos. E por que que isso leva à artrose e a desgaste também? Porque a obesidade deixa as articulações inflamadas, tá? Então, além do fator mecânico, existe um fator inflamatório também, que é a obesidade já. Então, muito importante a gente prevenir a obesidade, pessoal. Mudanças de hábitos alimentares, né, nutricionais, e atividade física. A gente tem que gastar mais energia do que a gente consome para emagrecer, tá? Vamos para um outro ponto de por que alguns pacientes desenvolvem artrose e outros não: a atividade física, o fortalecimento muscular,
a gente deixando o músculo mais firme, mais exercitado, a gente consegue ter uma longevidade. A gente consegue ter o que o músculo gaste mais energia, que a gente não fique com obesidade e que a nossa articulação fica mais protegida. O nosso peso do corpo, ele passa pelos ossos, cartilagem, ligamentos, meniscos e passa pela musculatura que está ao redor. Se a musculatura estiver muito fraca, ele vai se concentrar pela estrutura óssea. Se a musculatura estiver mais forte, ela vai se dissipar pela estrutura óssea. Então, pela toda a estrutura que está ao redor do joelho aqui, o peso ele se dissipa e fica ao redor da articulação. Então, esse é outro grande motivo para os exercícios deixarem o músculo forte, a gente diminuir a possibilidade de desenvolver artrose no futuro, tá? Outro problema que gera artrose são os traumas. Então, as entorses ou torções que geram lesões no menisco, lesões na cartilagem, lesões nos ligamentos, isso aumenta só de você ter o trauma, independente de qual tratamento que você tiver feito, você já aumenta a chance de você ter artrose. Se você não realizar o tratamento adequado para aquele seu problema, a sua chance vai mais para cima ainda. Por exemplo, você teve uma lesão do menisco que o tratamento é cirúrgico e o ideal é que seja suturado, tá, o menisco. E por algum motivo você optou por não tratar esse menisco. Então a sua chance que era aqui foi lá para cima desenvolver artrose no futuro, tá? Então existem diferenças de qual menisco leva mais para artrose do que o outro. Então o lateral ele desenvolve muito mais artrose do que o medial, o da parte externa do joelho, tá? Então esse menisco de cá, onde a gente tem o dedo mindinho, a parte externa é essa aqui, e essa aqui é a parte interna, é o joelho direito, esse aqui, tá bom? Então, isso leva, o lateral tem mais chance de desenvolver artrose caso ele não seja suturado numa possível cirurgia, possível indicação cirúrgica. Lesão na cartilagem também, teve uma lesão traumática, fez um buraco na cartilagem e não foi tratado de forma adequada, o paciente não quis operar, enfim. Esse paciente também vai desenvolver a artrose no futuro, tá? E falando, a gente acabou não falando aqui no início sobre o que é artrose, mas basicamente é a destruição da cartilagem da articulação. A cartilagem é um tecido super liso que funciona para um osso deslizar sobre o outro com o menor impacto possível, tá? Com o menor atrito possível. Então, quando você começa a ter erosões na cartilagem, a gente começa a aumentar muito esse atrito, aumentar muito esse desgaste e gerar dor, deformidade e diminuir muito a nossa qualidade de vida. Tá certo, pessoal? Então, esses são fatores que diferenciam por que alguns pacientes desenvolvem artrose e outros não. Então, vamos lá. Dicas para se manterem saudáveis por mais tempo possível. Para quem não tem artrose, permanecer sem artrose. Ó. Não ficar obeso, tá? Então, primeiro, a gente tem que focar no que a gente pode. A gente não consegue mudar nossa genética, mas a gente consegue fazer mais exercícios aeróbicos de baixo impacto, bicicleta, natação, exercícios na água, transporte, que é o elíptico, caminhadas, exercícios aeróbicos de baixo impacto a gente consegue fazer, tá? Então os exercícios são muito importantes para a gente perder peso, estar com as articulações sempre em movimento, e isso leva a um bom equilíbrio ao longo do tempo. Outra coisa super importante é a gente não ficar, são os hábitos alimentares, a gente não ingerir muita comida gordurosa, comidas inflamatórias, e isso nos dá um bom prognóstico ao longo do tempo, tá? E outra medida que ajuda bastante é a gente conseguir, na verdade, evitar os traumas. E para isso, assim, isso não tem jeito. Os traumas, eles podem acontecer muitas das vezes, a gente não quer que aconteça e acontece. Maneiras para tentar evitar, o próprio fortalecimento muscular, o treinamento para quem pratica muito esporte, o treinamento dos hábitos esportivos, né? No futebol, você treinar passe, treinar corridas em múltiplas direções. O próprio treinamento do futebol, você diminui a chance ali de você ter lesões, mas não, infelizmente as lesões podem acontecer, independente da gente fazer de tudo para não acontecer. É da vida, a gente, para atravessar uma rua pode acontecer alguma coisa, como pode acontecer alguma outra coisa, caso a gente
dentro de casa, enfim, as coisas ao acaso podem acontecer, a gente não está muito sobre o nosso controle. Então, esse foi o porquê que alguns pacientes desenvolvem artrose e outros não, tá, pessoal? Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem aqui nos comentários, a gente vai tentar responder assim que for possível. A gente agradece a vocês pela audiência. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva aí no canal. Deixa um like pra gente aí nos comentários. Isso ajuda o YouTube a divulgar mais o vídeo e que a gente consiga voltar aqui para vocês, produzindo mais conteúdo interessante aí para a saúde dos joelhos de todos, tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo.